Hoje falaremos sobre inversão da sacarose. Existe um processo antigo, industrial, tradicional, que é usado com base na proteína invertase. Mas nós vamos trabalhar com o ácido clorídrico, que é mais um método analítico. No instrumento de medida, usaremos o polarímetro. O polarímetro é um tubo onde você coloca o tubo padrão de medida, que é esse tubo aqui. Esse tubo padrão, ele tem esta parte com um diâmetro maior. O objetivo disso é, se você por acaso ficar na hora do fechamento alguma bolha nesta posição, a bolha vem para cá e não interfere na leitura. E antes, quando usávamos os tubos totalmente retos, o que que acontecia? Ficava uma bolha e você tinha dificuldade para remover a bolha. Agora, da forma como é feito, nós tiramos a bolha colocando ela aqui nessa posição, que fica completamente fora do eixo óptico. Esse tubo, em cada ponta, tem uma janela de quartzo. Da vedação, o paralelismo das duas faces é muito grande e a vedação se dá entre a superfície polida da célula e a superfície polida do disco de quartzo, material do qual é feito a janela de observação. Então aqui eu vou montar de novo. Conseguimos fechar bem sem ter o problema da bolha. Aqui nós temos a câmara da célula, toda pintada de preto por dentro, que é para evitar reflexos. Nós temos um prisma de Nicol aqui. Esse prisma, para melhorar a leitura, ele foi dividido em três partes. Uma parte dá a dupla refringência numa direção e a outra parte exatamente a 180 graus dela. Então, duas partes estão com a refração em uma direção e uma parte na outra. Com isso, nós teremos, conforme muda o campo, ou temos escuro nos dois externos e claro no interno, ou escuro no interno e claro nos dois externos. O ponto de equilíbrio se dá onde você não consegue distinguir a separação entre os prismas com nitidez. Estão todos mais ou menos da mesma cor. Para isso, nós usamos uma lâmpada de sódio. Para iluminar isso, usamos uma lâmpada de vapor de sódio, que é monocromática, e com isso nós temos uma precisão de medida muito maior. Então, com o banho ligado, colocamos 25,0 ml de solução de sacarose, 25,0 ml
dissolução de ácido clorídrico, 2 molar, 2 mol por litro, e colocamos também a célula no banho para que tudo esteja sempre à mesma temperatura. As nossas medidas, a gente faz a medida e volta a célula para cá para manter a temperatura. Estou tirando os frascos. Misturei, coloco aqui, agora retiro a célula, a célula está preenchida com água para zerarmos o instrumento. Então a célula é colocada no instrumento, fechada, e é feita a leitura. Só que a célula nossa tirada d'água estava molhada, então precisamos secar as superfícies óticas para que possamos ter a imagem. Observei se não há nenhuma bolha, não há bolhas. E pronto, já temos condição de acertar o nosso zero. Perfeito. Então, nós temos a imagem, pode variar desta posição a esta. E o ponto de equilíbrio está na hora que você tem uma cor uniforme. Então agora vamos pegar a nossa célula, que está com água. Vamos abrir a célula, tirar a água e vamos substituí-la pela solução que está . Um detalhe interessante, nós temos a célula que está com água por dentro. Nós vamos colocar outra solução, vamos colocar apenas uma pequena quantidade, agitar e jogar, descartar essa quantidade para aclimatar a célula à solução que nós estamos usando.
Agora eu completo novamente o volume da célula. E fazemos a nossa primeira leitura.